O acidente aconteceu no cruzamento da Avenida Mutirão com a Avenida T50. João Felipe, de 22 anos, morreu no local. Ele estava em uma moto e bateu em um carro no cruzamento. O pai do jovem estava desesperado. Eu preciso chegar perto dele um pouquinho, eu tenho que ver ele. Testemunhas disseram que o motorista do carro vinha nessa direção e João Felipe descia pela Avenida Mutirão. No momento do acidente, o farol estaria fechado para o motociclista. O motociclista descia a Avenida Mutirão e o automóvel trafegava pela rua T50. E segundo a informação do condutor, bem como dessa testemunha, o motociclista teria avançado o sinal vermelho do semáforo. Segundo amigos, ele voltava do trabalho. Ele acabou de mandar mensagem pro meu namorado, que é amigo dele, falando que já estava saindo. Se o Cássio estava na faculdade, que se o Cássio estivesse na faculdade, era para o Cássio esperar ele. Só que o Cássio já estava em casa, o Cássio chegou por volta das 7 horas. E aí ele aí passou uns minutinhos agora, à noite, aí o rapaz foi e ligou para ele. O policial mesmo que ligou pelo telefone dele avisou a gente, mas ele estava voltando do serviço, sim. O motorista do carro não teve ferimentos. Ele fez testes de bafômetro e deu negativo. João Felipe deixou a esposa. Ele era uma pessoa maravilhosa. Eu chegava em casa, eu estava esperando ele. Ele demorou a chegar, eu liguei e fiquei sabendo. Eu não sei o que vai ser, eu amava tanto ele. Então...